Salve, salve, camaradas! Aqui é Vanessa Espinosa, dentro de um pequeno ponto revolucionário do mundo. Você está chegando no Ficha da Luta, o lugar onde vai encontrar fichamentos antipatriarcado e antiimperialista. Viva a revolução! Vem comigo! Então, lá venho eu com novos projetos, mas é isso. É uma mente que não para e tem inquietações em vários sentidos. Por isso, resolvi fazer um cantinho específico no Fala Espinosa para trazer um pouco de divulgação até e de reflexões também, tentando ser rápidos e objetivos, no intuito de incentivar também a leituras de luta. Então, a grande consciência de que algo não vai bem, essa inquietação e esse sonho de viver um mundo para todos, inclui as motivações desse podcast. É uma tentativa de fazer uma biblioteca que consiga me dar aqui um ponto de reflexão, uma camaradagem, uma amizade mesmo, para eu pensar aqui nesse canto sobre o capital, essa relação brutal que tem com o patriarcado e como isso realmente me inquieta, como aprisiona, né, e nos torna seres dependentes de alguma ação. Essa ação, ela pode estar para alguns ligada à política e ao seu exercício, como, por exemplo, representação nas câmaras, enfim, tudo bem, mas é necessário também que a gente pense em um modelo que desestruture, fissure o que nós temos hoje. E essa necessidade de que o mundo seja melhor para todos, todas e todes é o que me fez querer ganhar mais leituras sobre isso. A estrutura desse trabalho que eu vou fazer aqui, ela é simples, ela é de divulgação. Aqui não tem nenhum tipo professoral e nem aulas grandes teóricas, mas é uma tentativa também de eu ter uma oportunidade de mostrar algumas leituras dentro do meu próprio percurso de crescimento, para que você também, de repente, veja o que quer, o que não quer, o que interessa e o que te despertaria para começar a pensar em novos mundos. O Ficha da Luta, então, surgiu não por acaso, mas diante de inquietações e agruras, enfim, de viver, e você precisa se posicionar em algum momento, meu caro e minha cara camarada. Aqui eu vou deixar meus agradecimentos à galera incrível do podcast, pessoal do Clio História e Literatura, especialmente ao Vitor, que foi ele quem me deu a ideia de transformar essas minhas leituras em podcast. E também falar para vocês que essa trilha sonora que me acompanha e nos acompanhará é da galera do El Efecto, um pessoal, uma banda muito massa de rock, desde 2002 que eles existem, e essa canção é incrível, de um álbum deles de 2012, e eu recomendo muito. Eu vou deixar sempre, se possível, na descrição, para vocês espiarem. Vamos juntos, juntas, juntos nesse negócio? Até mais!